ensinar vocês aqui a consultar o PIS, tá bom? Você aí que tá querendo consultar o seu PIS e acha que você tem direito, tá bom, gente? Eu vou ensinar vocês aqui a consultarem, mas lembrando que o PIS, todos os canais, tá? Para consultar o PIS, tanto número, ainda não está disponível, tá bom, gente? Só vai estar disponível a partir de 1º de janeiro, tá bom, gente? Aí você vai estar conseguindo acessar os canais aí, tá bom? Para consultar o PIS. Gente, eu vou entrar para consultar o PIS. Pelo extrato do FGTS, eu vou ensinar vocês aqui, tá bom? Você vai digitar aí extrato do FGTS, mas lembrando que você pode consultar através do aplicativo do FGTS, através do aplicativo Carteira do Trabalhador, tá bom? E carteira digital do trabalhador, tá bom, gente? E tanto pelo aplicativo, pelo site do gov.br, tá bom, gente? Então, agora eu vou ensinar vocês a fazerem essa consulta por aqui pelo extrato do FGTS, tá bom? E você vai clicar aqui extrato do FGTS. Vai lá embaixo no link que tá ensinando o passo a passo, tá bom? Aqui, ó, nesse primeiro acesso, você vai digitar aqui, ó, caixa.gov.br. E aí aqui você vai colocar o seu CPF, tá bom? E a sua senha. Eu vou digitar aqui, tá bom, meus dados e já continuo. Só para reforçar, caso você não tenha cadastro, você vai colocar o seu CPF aqui, vai colocar uma senha e vai colocar não sou um robô e vai digitar e vai apertar aqui, ó, cadastrar, esqueci senha, tá bom, gente? Então, como eu já tenho um cadastro, eu vou começar a digitar aqui, tá bom? Pronto, gente, consegui entrar aí, ó. Entrei, já coloquei lá os meus dados, tá bom, gente? Como são dados pessoais, eu não mostrei para vocês, mas vocês podem colocar lá o CPF de vocês, colocar uma senha, e caso você não tenha cadastro, clicar em cadastro ou esqueci senha, tá bom? Você vai clicar aqui em PIS e vai apertar em consultar pagamento. Vai aparecer essa mensagem para vocês, gente, como eu falei para vocês, vocês podem estar entrando por esses portais aqui, tá bom? Para consultarem. E através desses portais aí você pode estar consultando o seu PIS, tá bom? A partir de fevereiro, tá? A partir do 1º de fevereiro você já pode estar consultando aí através desses outros canais aqui, ó, tá vendo, gente? Carteira de Trabalho Digital, portal do gov.br e através do telefone 158, tá bom, gente? Então, espero que tenha ajudado. Deixa like aí no canal, se inscreve, tá bom? E até o próximo vídeo!